Trend Alert con Tessa Peter. E nossa encantada também um tremendo desconto. E é aqui o momento que o tempo aproveita. Se você já sabe, eu vou comprar tudo o que boquear e escapa um dineral. E sapato na di mais bonita orta na desconto, te cu già sabra o dia di San Valentin. Aldo sa, com 50-70% di desconto, tá considerável e dà una differenza enorme riba bo lista di compras. Pensa riba bo sandale na colorido, bo slipper na dentono na bibo e jelly sandal e slipper cu zol di palo pedina di l'antiporta. E seccioni di descuento na alto è sufficiente grandi e varia. Cul lobo non pensa solamente riba bo sandale a pabisti per finissima anche di carnaval, sino lobo pensa anche riba sapato pa pabisti per bo date di Valentine's Day. Ya bo por sinti satisfaction di shop pa incluso bo sapato di trabò na mitar di price. Però per regalo pa Valentine's Day bo non messer busca leo tampoco. Yaku Aldo ta redusi e collection trendy aki tena 30%. Imagina bo mes quanto bo por compra e ora è di bo fashion jewelry. Palo qual te selection di tas e sei tambe bo dai a ora na 30% di descuento. E the Humber também tem que aproveitar de oferta aqui que está válido até o dia de San Valentín. Mitar de preço de vários estilos de sapato está assim fã, até pessoa que não está considerar shopping maneira um hobby. Restock bo caixa de sapato e refrescar bo estilo e sem manca bo carteira. Volta quem não pode apreciar esse estilo de Aldo, válido até que já sabe o dia de San Valentín.